pôr a trabalhar o Relay Maximus XL 5.3 1x8 XL Monster Truck Maximus Nitro RC500 pela primeira vez. Não, como está a meter? Sabe? Não, não faz nada. Ou sai dele. Não metiste, hein? Pode tirar. Ui. Mano, está assim para essa já. Está assim. É uma pedra. Não está a pegar. Mano, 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 ouvir, mano, ouvir. Vai, vai, só. Que som! Mano, ouvir. Hahaha.